Eu sou o Goku. Boas, pessoal, sou o Sercaso e estamos aqui de volta para baixo. Não, mentira. Boas, pessoal, sou o Goku e estamos aqui de volta para mais um vídeo. E desta vez estamos então aqui para um vídeo de Skywars. É verdade, pessoal. Há bastante tempo que eu não trazia, eu acho que tinha vários dias mesmo que eu não trazia um vídeo de Skywars. E decidi hoje trazer aqui um de Dragon Ball Z. Como é óbvio, vestido de Son Goku. Porque eu sou o maior, eu sou o melhor, eu sou o mais bonito de todos os Saiyajins, eu sou o mais bonito de todos os poderosos lutadores de Dragon Ball. É, então bora lá para uma partida aqui de Skywars, pessoal! Oi, eu sou o Goku e eu sei a música em espanhol das intros de Dragon Ball. Sim, eu não sei em português. Eu só sei em português de Portugal a música de Dragon Ball GT, pessoal. Bem, nós estamos então aqui para a nossa primeira partida aqui de Skywars. E eu vou-vos cantar aqui a música de Dragon Ball GT. Se bem que eu estou a fazer Dragon Ball Z, mas tudo bem, não tem problema. Espera aí, vamos tentar matar aquele gajo enquanto eu faço aqui a intro. Quase, Manel. Foi quase, ok. Xalá, Hetxalá. Essa não era a intro de Dragon Ball GT já agora, mas tudo bem. Espera aí, espera aí, volta para trás, porque eu tenho de pegar aqui alguma madeira. Bem, GT, Dragon Ball GT, guerreiro, herói, será sempre o primeiro para combater as forças do mal. Quem é que já viu aí Dragon Ball Z, ou Dragon Ball normal, ou Dragon Ball GT? Diga aí nos comentários e deixe o seu like, pessoal. A sério, tipo, este é um dos animes que eu mais gostei de sempre, a sério, tipo... É bruto, é brutal, sério, não tenho palavras. Ok, morreu já um. Um deles já morreu. Ai não, ele voltou para trás. Ele voltou para trás, ok. GT, Dragon Ball GT, guerreiro, herói, será sempre el primeiro. Não, mentira. Ok, vamos lá então partir aqui isto. Ah, não! Tu estás de brincadeira, só podes, né? Só podes estar de brincadeira. Espera aí, parte aqui e pega aqui o baú. Opa, opa, temos já coisas. Já temos coisas novas aqui. Já temos coisas novas aqui. Deixa eu pegar aqui a bolinha de neve. Ah, o gajo foi para o meio já. O gajo já foi para o meio. Opa. Opa, o gajo tinha bugado, meu. Eu pensava que ele ia cair. Que bosta. Espera aí, parte esta bosta daqui. Anda. Põe o baú. Anda. 1, 2, 3, 4, 5. Tenho de ser muito rápido, pessoal. Tenho que ser muito rápido, senão vou morrer. Senão vou morrer. O Son Goku tem que sobreviver neste mundo. O Son Goku tem que conseguir sobreviver bem. Ok, estamos aqui. Estamos aqui. Pronto. Ele não está atento. Ele não está atento. Ele não está atento, pessoal. Ele não está atento. Ele não está atento, pessoal. Ele não está atento. Ele não está. Ele não está atento. Caraças. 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 Toma, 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 toma. Oh, carago. Não é com lava que me vais matar, né? Não é com lava que me vais matar. Ai, caraças. Afinal vais. Afinal vais com lava. Ok, é agora. É agora. Toma, já está. Ok. Morreu um já. Só falta um, afinal. É que o outro já tinha morrido. Só falta aquele, pessoal. Oh, God. A sério? Já só falta eu? Meu Deus! Meu Deus! Nós vamos matar mais um gajo! Nós vamos matar mais um! Que burro, mano! A sério, como é que eu fui tão burro assim? E para gastar a bolinha de neve assim, meu? Aí é que, meu Deus do céu, não tenho nem palavras, meu, para falar o meu nome. Eu sou burro mesmo, nascimento. Eu sou o burro nascimento. Sou o Son Goku burro nascimento. É assim que me chamam lá na minha terra. É assim. Olá, tudo bem contigo, Nelito? Sim, eu não tenho blocos para te ir lá buscar. Não me penses que eu vou-te lá buscar já. Calma, deixa-me ir buscar alguns bloquinhos aqui em cima. Oh, a sério que não arranjava? Pelo amor de Deus, a sério que não abre o baú? Estás de brincadeira, né? Espera aí, parte este daqui de cima. Ok, agora sim, pega aqui. Meu Deus, temos blocos, mas, temos blocos, mas... Não é assim grande coisa, né? Mas tudo bem. Opa! Opa! Olá, tudo bem contigo? Toma! Já está! Tchau! Ganhamos a partida, pessoal! Uma partida de 4 players conseguimos ganhar com o Son Goku! Nós somos muito épicos, somos muito bonitos! Vamos então para mais uma partida, pessoal! Até já! Ora bem, pessoal, estamos aqui de volta para a nossa segunda partida de Skywars! Oh! Começamos com a espada de diamante! Muito bem! Muito... Ai, caraças, voltou para trás! Muito bem! Muito bonito! Sim, senhor! Opa! Duas espadas de diamante! Caraças, meu! Estamos aqui numa partida de 13 players! A primeira partida foi de 4 players e eu consegui ganhar! É mesmo bonito! E agora vamos aqui para a nossa segunda
segunda partida. Bora lá, como é que, vamos ver como é que nos corre, pessoal, a sério. Eu vou ver aqui com calma, temos que ver com calma para onde é que nós poderíamos ir. Eu acho que vou para este lado. Eu acho, só acho. Só acho que vamos para este lado. Só acho. Ai, só acho. Espera, espera que aquele já tem bolinha de neve na mão. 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 E não vais conseguir acertar e gastas tuas bolinhas. Feita burra. Feita burra. Ai, caraças, desculpa. Ai, caraças, desculpa. Meu Deus, quantas bolinhas tinhas? 40? Meu Deus, olha, aquele já foi. Aquele já morreu. Já houve ali um que morreu. Feito cocó. Feito cocó. Opa, opa, aqui alguém tem bolinha de neve. Aqui alguém tem bolinha de neve. Ai, caraças. Ai, caraças. Ai, caraças. Ai, caraças. A sério, colocaste lava em ti própria. Meu Deus do... Ai, caraças, voltei para trás. Que é isto? Meu Deus, rollback. Rollbackins. Rollbackins. Rollbackins stuffs. Ok, espera aí, calma. Calma, eu tenho que tirar esta bosta daqui, meu, a sério. Isto irrita-me para caraças. Isto atrapalha muito, meu. Isto atrapalha muito para aqui. Espera, parte isto. Ok, pronto. Parte, Manel! Meu Deus! Ok, já tenho aqui um. Já tenho aqui um e o outro, olha, vai morrer. Pronto, já está. Opa, chegou na minha ilha! Chegou na minha ilha! Pronto, já matamos o gajo. Matamos o gajo. Matamos o gajo e o outro caiu. O outro caiu! Oh, meu Deus! Oh, meu Deus do céu! Oh, meu Deus! E esta não morreu ainda. Esta ainda não morreu. Como assim? Como é que esta ainda não morreu? Como é que esta ainda não morreu? Pelo amor de Deus. Espera aí. Calma. Vamos fazer assim. Vamos subir então para aqui. E assim. Ok. Exatamente. Exatamente. Vamos então saltar para aqui. E vamos fazer assim. Vamos fazer assim. Caraças! Travada! Travada monstra! Travada monstra! Matamos! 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 Mas eu travei! Eu travei! Eu travei aqui! Que é isto? Que é isto? Para! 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 Respira! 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 Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Águas chatas, mal colocadas, mal tudo. Aqui não... Esta gaja não sabia colocar nada, meu. Aqui. 40 espadas esta gaja tinha. Olha para isto. 40 espadas de diamante. Meu Deus do céu. Ok, calma. Veio aqui um já, supostamente. Não sei o que aconteceu aqui. Mas bora lá. Temos de ir então para esta ilha. Bora lá para esta ilha. Calma aí. Fazemos então aqui assim e vamos saltar para aqui. Pronto. Vamos partir isto. Ok, ok, next, next, próxima ilha. Só faltam 3 players, pessoal. Só faltam 3 players. Para onde é que eles foram? Eu não faço a mais mínima ideia. Eu não faço a mais mínima ideia, pessoal. Enquanto isso, eu acho que vos vou cantar aqui uma musiquinha de como é que é a música em espanhol. De xalá, é xalá. Ok, vocês querem? Vocês querem? É óbvio que vocês querem, é óbvio. Vocês querem ouvir aqui a minha voz sensual do Circásio. A minha voz sensual do Circásio. Porque eu tenho outra voz, tenho a voz sensual do Circásio e tenho a voz de outra coisa. Ok, sou mesmo burro. Ok, bem, vamos lá então ouvir aqui a nossa música em espanhol de Xala Het Xala. Querem ouvir? Tá bom, vamos ouvir então. Xala! Não, peraí, temos que começar pelo instrumental, né? O instrumental também é importante. Tin tirin, tin tiri biri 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 biri. Só há mais um vivo. El cielo resplandece a mi alrededor, alrededor. Não, isto não é da música, tá? Sou eu que estou a fazer. Sou eu é que faço, tá? Pronto, é só para vocês saberem. Tá, para de bugar, maldito! El cielo resplandece a mi alrededor, alrededor. El volar destellos, brillar en las nubes sin fin. Tô sempre a bugar nesta bosta, eu não sei o que fazer. Mas eu vou ganhar a este gajo que está aqui. Como se um volcão hiciera uma erupção. Emite um gran glaciar. Podrás ver de cerca al gran dragón. Xala, et xala. O gajo lagou e eu também. Eu não sei o que é que aconteceu. E ganhei. Meu Deus do céu. Como é que eu ganhei? Isto deu uma travada monstra no servidor. O que é que se passou? O que é que se passou aqui? Olhem só. Ganda travada louca, mano. A sério. Mas bem, pessoal. Estas foram aqui as partidas do Son Goku no Skywars. A primeira partida correu bem. Nós conseguimos matar bem o pessoal. Na segunda partida ficou tudo travado, tudo lagado. Eu acho que era por causa de que o Piccolo estava a tentar lixar-me. E o senhor Cell também quis lixar, e o Frieza, e etc, etc. Então, todos eles me quiseram lixar e queriam que eu morresse, mas o Majin Buu, o bom, né, o gordo, transformou toda a gente em bolachas, toda a gente em cookies, toda a gente em biscoitos, e ficaram todos parados e bugados, e eu consegui matá-los. Então, foi isto, pessoal, que aconteceu. Espero que vocês tenham gostado.
Se vocês gostaram destas partidas, deixem o vosso like, pessoal, que isso ajuda bastante. Favoritem se gostaram muito, comentem o que é que vocês acharam. Não tenho mais nada a dizer. Espero que se tenham divertido bastante com este vídeo. E é isto, pessoal. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem!